Bom, caprichosas, hoje é folga de Valéria, a gente sempre sai para almoçar. Eu escolhi carne seca, peixe empanado, torresmo, salada de maionese, manga, berinjela empanada, uma saladinha de vagem com cenoura, uma delícia que tava. E Valéria já tá vindo ali com o prato dele e ele escolheu carne no bafo, quiabo, massa, maionese, enfim, tava muito gostoso o nosso almoço. É sempre bom sair para dar aquela espairecida, né? Oi, minhas caprichosas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Valéria tá folgando hoje, toda vez que Valéria folga, a gente dá uma saidinha, vai pagar conta, vai dar uma andada no centro, almoçar fora, enfim. Aí a gente comprou algumas reposições aqui, vim mostrar para vocês, que eu sei que vocês gostam, tá? Já sabem que eu não vou falar de preço, já expliquei no outro vídeo por quê. E peço desculpa pelo barulho do ventilador, mas tá quente de um jeito, vocês não estão entendendo. Bom, pessoal, hoje eu passei no Mercado Verão, tá? Comprei três molhos da marca Quero. Comprei um leite de coco da marca Menina. Banana da terra aqui de hoje que eu não acho, mas também só comprei duas porque estavam todas verdes. Comprei banana da prata, duas mexerica que também estava super verde. Comprei duas maçãs. Valério comprou aquela caixa de bombom que vocês já estão acostumados a ver que ele compra, que é da Neo Gebauer, acho que é assim. Eu comprei uma farinha de trigo, mais uma. Valério comprou esse petisquinho de calabresa cebolada, Pit Stop. Eu peguei uma torradinha da Visconti Integral, folhas de louro, esse pão de alho, pão tradicional Visconti, meu pão de mercado que eu gosto, só que foi do Mercado Verano, não é tão bom quanto do Semar, mas é bom também. E eu peguei um queijo ralado, tá bom? De mercado foi isso aqui. Bom, caprichosas, passei no Bazar Exército da Salvação. E comprei essa base aqui para testar na minha batedeira que não tem essa parte, né? A gente estragou uma vez a nossa base. Então eu comprei essa para ver se vai encaixar na minha, sim. Se der tudo certo, eu deixo aqui na tela para vocês se deu certo ou não, tá? Porque quando a gente compra, nem sempre essa parte encaixa, né? E foi R$ 2,19. A moça cobrou só dois. Não sei se vai dar para vocês verem o preço aí. Mas tá marcado aqui numa das partes dela. Acho que não vai dar para ver, não. Foi R$ 2,19. Tomara que dê certo. Senão eu vou continuar testando, tá? As outras vou comprando e vou testando. Bom, aí a gente abasteceu a farmácia. Sempre a gente gosta de ter em casa anti-inflamatório. Então a gente comprou Nimesulida, tá? De 100 mg. A gente compra uma, ganha duas, né? A promoção de pague um e leve o combo, né? Vick, que eu não costumo ficar sem. Então acaba um, eu compro outro. Sempre a gente gosta de ter um antigripal em casa. Então aqui a gente comprou o Cimegripe, ação rápida, para coriza, congestão nasal, dor de cabeça, dor muscular e febre, tá? Vem 20 cápsulas. E abasteci minhas vitaminas que eu tô tomando. A mesma da de antes, da mulher de A a Z, tá? Da Sidney Oliveira. Esse beta-glaucana, que é para ajudar a diminuir a glicose, tá? Então ela tem vitamina D3, ela tem vitamina C e tem zinco, tá? É uma por dia. E o ômega 3, tá? Que vem 120 cápsulas, tá bom, gente? Da Vitalion. Então a gente gosta sempre de estar abastecendo aí a farmácia da gente. Então foi isso. E hoje de manhã eu fui pagar uma lojinha que eu compro aqui de frente à minha casa. Há mais de 10 anos que eu compro lá. Aí eu vi essa blusinha de cachorrinho, ó. Foi R$ 30. Ela é GG. Não sei se vocês vão ver aí. Acho que sim, GG. Achei bem bonitinho azul marinho, ó. Pra vestir com calça preta, pra vestir com calça jeans. Agora tá confiado o cachorrinho. Olha que gracinha. Amei. E como vocês sabem, eu não fico, né, com fone. Compra um, quebra um. É assim, né? Eu não consigo ficar com fone por muito tempo. Aí comprei duas caixas logo. Foi R$ 18 cada caixa, tá? Esse da LG e esse da Motorola. Vamos ver se estão funcionando e se cabe direitinho. Mas eu acho que cabe. E foi 18 cada caixa, tá bom, gente? É isso. Espero que vocês tenham gostado. Tá com a
R$ 2 tá com a dela mesmo, cadê? Você usou pra pintar a casa, lembra? Lá no brechó, foi. É, aí não lembra, né? Você não achou vasilha, a gente já tava lá. Aí usou ela.